O que aconteceu? Vamos imaginar que eu vou pegar esse dente aqui e eu vou fazer um tratamento de canal, porque ele precisa, ele tem uma pulpite. Beleza, fiz o tratamento de canal, resolvi a dor. Limpei, cicatrizei, rompi um nervo. Obviamente, eu tirei o nervo de dentro do dente. Na grande maioria dos casos, 90% dos casos, o dente cicatriza, o nervo cicatriza e para de doer. Ele meio que morre ali, regenera e para de doer. 90% dos casos isso acontece. E aí é sucesso perfeito, maravilhoso. Mas em 10% dos casos isso não acontece. E aí o dentista não sabe o que fazer. E aí o dentista fica apavorado. Por quê? Porque não sabe o que fazer. Em 10% dos casos, o nervo não cicatriza. O nervo danificado fica machucado e esse nervo machucado ele fica liberando uma substância chamada substância P. O nervo danificado, ele fica, o que acontece? Ele está não cicatrizando e ele está liberando uma substância chamada substância P. Substância P é um neurotransmissor, ele é liberado pelo neurônio que está danificado. Todo neurônio danificado libera essa substância P.